Mas ele disse que esse é barbatana de tubarão. Barbatana de tubarão. Sushi de barbatana de tubarão. Barbatana. Só no Japão. Konnichiwa pessoal, daqui é o Leonido Amaral e no vídeo de hoje a gente vai dar um pulo no sushi de esteira. Vamos lá experimentar o sushi de esteira, o sushi original em Tóquio. Então vamos lá ver, vou com os meus colegas do Brasil, do México. A gente vai lá dar um pulo e ver como é que é, qual é o sabor, sentir realmente o verdadeiro sabor do sushi japonês. Não o sushi que vendem nos nossos países, que é tudo uma cópia, mas vamos sentir o sabor do verdadeiro sushi do Japão. Então, vem comigo, vamos lá provar esse sushi. Então pessoal, estamos aqui no restaurante, no Sushi Roll. Estou aqui com o meu amigo Jairo do México. Jairo, say hi to the people. Hey everyone, how are you doing? I hope you are doing well. Yeah, it's raining a lot. Tem um tufão agora no Japão. Do you know typhoon's name? No, I have no idea. No. E esse aqui é o nosso restaurante de sushi. O nosso Sushi Roll. Vamos entrar aí, entrada, né? That's the entrance. Okay, let's go. Yeah, let's go there. Hi Lucy, say hi. Essa é Lucy de México. Olha, aqui no Japão é assim. Tem que embrulhar o guarda-chuva aqui. Sim, que é para que, molhar yeah, que é pra não molhar lá dentro. Esse aqui é o André. E aí? Não estou acostumado, é muito grande. Yeah, esse é grande, esse é grande. Logo aqui na entrada temos o quê? Temos alguns temperos, temos os chopsticks, os hashis, como se diz aqui em japonês, ou os quaids em chinês. Temos um menu. Ah, é um menu com preço. Aqui do sushi roll. Os tipos de sushi que tem aqui. Top, top. Temos aqui um lugar para lavar as mãos, desinfetar também. Então, Jairo, o que has hecho ahora? I just checking because we booked using the application. We just need to write the number. Now we have to wait only 10 minutes. 10 minutes. Rolling. Okay. What's this? This is the number. Like here, like, we have to wait for this number, right? Yeah, this is the table there in the 301. Mm-hmm. So we have to wait for the 301. Okay, alright. Então, estamos aqui à espera do nosso número. O nosso número é o 306. E aqui é o ecrã onde a gente vê em que número é que está. Está agora no 305. Falta só um número para a gente poder entrar lá para o restaurante. Então, chegou a nossa vez. Vamos entrar. O Harry está aqui a tratar tudo. Aqui as filas das mesas. This one? Aqui está o sushi. A esteira. Então, o sistema é: você pode pegar qualquer sushi que tiver vindo pela esteirinha. O preço que você vai pagar por cada sushi é definido pela cor do prato. Ok. E aí depois eles vão fazer a contagem de quantos pratinhos você tem de cada cor para cobrar você. Ok. Além disso, tem um monitor aqui e você pode pedir diretamente o que você quer do sushi, por exemplo. Pode chegar aqui e falar, eu quero esse aqui, que é um salmão com mussarela. Aí é só mandar aqui, order. E eles trazem aqui? Não, ele vai vir pela esteirinha. Vem pela esteirinha. Aí a telinha vai avisar que aquela é a sua, que é o seu sushi. E ninguém mexe? Ninguém vai tirar? Não, porque ele vai vir, ó, tá vendo? Ele vem em cima de um sistemazinho ali, ó, pra mostrar que é o pedido de alguém, que não é livre. Todos esses aqui são alguém que pediu. Ok, ok. A gente não pode mexer. Não, quer dizer... Não deveria. Aí a gente chama. Então quanto é que é esse prato aqui, o amarelo, quanto é que é? How much is this one? Quanto 100 yen. 100. Yeah. Actually, even the color of the... They change depending on the price. Yes. E beleza. A segunda coisa é, vem aqui, a gente tem chá gratuito pra todo mundo.
chá. Chá verde. Chá verde. Chá verde ou chá? O chá. O chá em japonês. E aqui diretamente você pega água quente do seu chá. Ok. E o chá é bom? Eu gosto. Gracias. É amargo, é doce? É, mas pra amargo. Mas pra muito amargo ou um pouquinho amargo? Não é muito, não. Quer dizer, depende do gosto. Eu depende não acho do gosto. Top, top. Obrigado. Obrigado. Agora então é hora de provar. Vou começar aqui a provar o chá. Vocês não são nervosos. Chá verde, o chá em japonês, vamos provar como é que é. Bem amargo, é bem amargo, bem amargo, bem amargo. This is the first time that you are trying it? The ocha? Yeah. Yeah, yeah. First time. Ah, okay. Yeah, yeah. Don't worry, you got used to the taste. Yeah, yeah. já provei muito tipo de chá na China, mas aqui esse aqui é bem diferente, bem diferente. Good. Que tipo de sushi? Que tipo? Salmão. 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 Surprise. Onion. Onion. Onion and mayo. Yeah. Actually, you can start taking. Mayonnaise. Yeah, I will. Billy, que queres, Lucy? Eu vou pegar desses aqui primeiro. Esse aqui é salmão e arroz. Salmão, salmão. Salmão e arroz só. Salmão e arroz. Mas aí tem de tudo, né? Aí tem, tipo, esses... que eles chamam de kumkama aqui, que tem o arroz mais enrolado. Também tem macarrão e coisas do jeito. Como ramen, né? Como ramen. Tem sobremesas e tudo mais. Ok. E na esteira? O que, é que vem na esteira especificamente? Só sushi? Isso. Não vem ramen, não vem... Não, não, não. Esses outros eles vêm por fora. Ok. Se você pedir. Ok. Então, quando tem essa tijola vermelha, quer dizer que é pedido de alguém. Então, não se deve tirar. É. Tem que esperar só nos pratinhos. Ou pede aqui direto. Ou você quer. Pede direto aqui no monitor. E eles trazem pra... E eles metem no esteira, né? Isso. Top. É... camarão com... abacate. Com abacate, é. Quer? Vamos provar aqui tudo. Já vou comer? Sim, sim, sim. Vamos ter a primeira. We have to pray first. We have to pray. Ok. Bom apetite, Lucy, bom apetite. Está muito rico. Bom apetite. Yeah. Technology. Então é possível tirar o tablet daí e pegar e pedir a partir daqui. Totally wireless. Totally wireless. Yeah, totalmente sem fio, totalmente wireless. Então ele vai pedir mais alguma coisa aí. E vou provar aqui o meu sushi. De salmão e arroz. Now it means that it's coming. So it's coming. It's okay. The orange one. Yeah, yeah. Here is the orange. Okay. So you have to look at that one. Okay. It's also sushi di? Salmão. Mozzarella. Okay. Because the plate is different. Yeah. The price is also different. Esse aqui é 150 ienes. O prato vermelho, né, marrom. Yeah, e aí o amarelo aqui pro laranja é 100 ienes. Isso o que está colocando? Show you. So the anguila sauce? Roll? Show you o que é. Pra quem não sabe. Molho de soja. Molho de soja. Então, cada pratinho desse amarelo são 100 ienes. E os vermelhos aí pra marrom são 150 ienes. Esse é totalmente cru? Totalmente cru o peixe? Yeah. Boa. Vou preparar isso aqui. Sushi. Você pode comer isso. Eu sou finito. Quanto custa o prato preto? Yeah. Eu não sei, mas deve ser mais caro. Mais caro? 300. It's written there. Yeah. Ok. Isso é atum, não? Tuna. Yeah. I don't know. Isso é caranguejo, crab. Né? Crab. É caranguejo. É crab. One more is coming. Sushi de crab. Sushi de caranguejo aqui, atum. Sushi de caranguejo e atum. Top. Posso pôr de novo, hein? Não. When you take it, don't put it. Ah, don't put it. Yeah. Se tirar da esteira, não coloque de novo. Do a
Obrigado. Feliz pra todos esses? É, de um 3. Top. Esse aqui, o que é? Camarão. Avocado? Abacate, cebola e maionese. Avocado? Abacate, cebola e camarão. Avocado. Abacate, é abacate. I love how it sounds, avocado. Colocar o wasabi também. Isso é bom. É bom, né? É o melhor, né? Ah, não sei se é melhor, mas é bom. Isso é bom pra c. Quer pedir mais um? Yeah. Oh, beleza, vou pedir mais um. Mandar mais um? Mais dois. You like it, man? Yeah. Don't forget that you're gonna try the natto. The natto? I don't hate it, but I don't like it. You don't like it, so I'm not trying. Man, you have to try it for yourself. Yeah, what if the food that you have been wearing for your whole life? For my whole life. That's true. In carne também? Tem. Yeah, you can order one this. Okay. Yeah. Beleza. Pra mostrar aqui pro pessoal. Oh, tem sushi de carne também. Sushi não é só peixe, como dizem então, por aí. Olha isso. Esses são de... Então, também tem sushi de carne aqui. De bife. E o que mais? Pode ser essa aqui. 150. E order, né? Uhum. Clicar aqui pra order, já tá. Just wait. E vai vir aqui na esteira. E vem aqui na esteira. Esse peixe, o que é? Esse é atum. Esse é atum. You know, next time we can go to a different restaurant, sushi restaurant. Yeah. But rather than having the band, they have a Shinkansen. Shinkansen. So the train comes to with the food. Just take it in. It's like a robot. Shinkansen. Yeah. Also, of course, yeah. There's a Shinkansen, also a F1 car. Uh-huh. And I think a space car. Então, o Jairo está dizendo que tem um restaurante aqui em que o sushi não vem na esteira. Vem com o Shinkansen, que são aqueles trem bala, trem rápido, né? Or the F1 car. Yeah. Então, ele vem, o sushi vem lá. Yes. Cool. Essa aí, o que é? Salmão, queijo e molho de manjericão. Ok, salmão, queijo e molho de manjericão. Essa aqui é top. Essa aqui, amei. Essa aqui é top. Tem sobremesa também aqui nesse restaurante. Olha aqui, passou agora um bolo. Algo tipo torta aqui. Essa aqui é de... Esse é... Atum, cebola. Maionese. Cebola? Cebola, onion. Cebola. Cebola. Yeah. Segundo andar tem que chegar até aqui, né? Tem que chegar até onde seu bolso aguenta. Top. Pera aí, meu bolso tá 1, 2, 3, 4, 5, 6 e meio. Tá bom, hein? Tá bom. Dá pra comer mais. Pensa que é o sushi de carne. Também tem sushi de carne no Japão. Aqui tem tudo. Tem sushi de carne. Sushi de camarão e abacate. Com maionese, cebola. Essa aqui é top. Amei. O meu filho até agora. Esse aqui é o molho de wasabi, né? Esse é o molho de wasabi, que é o molho para o sushi. É bem forte, bem picante. Não aconselho colocar muito. Salmon avocado roll.
Então, pedi esse sushi aqui, sushi de carne também. De carne aqui. So far, which one you have liked the most? The avocado? This one. Yeah. I was expecting that. Why? I don't know. I have just the intuition. After you order like three. Yeah. Sushi de carne é bom, mas não é melhor que o de abacate. Minha opinião, cara. And it's cheaper, actually. Cheaper? Qual é? Você gostou mais de avocado? Yeah. Ah, okay. Maybe because of the mayonnaise, no? Mm. Yeah, maybe. In the avocado. Yeah. Shark. What is that? Barbatana. It's like shark. Barbatana de tubarão. Cara, shark. Sério? I didn't know that word in English. Quando eu disse que esse é barbatana de tubarão? Barbatana de tubarão. Sushi de barbatana de tubarão. Barbatana. Só no Japão. O pratinho de sushi aqui de barbatana de tubarão é 3 dólares. Então é caro, um pouquinho caro aqui. Então a ideia é empilhar aqui os pratos até no teu bolso chegar. Esse aqui é top. Em abril. Assim, todos os sushis passam aqui. Todos passam ou nem todo tipo passa? Alguém tem que pedir aqui pra passar? Ah, é... Eu não sei se o Shiro, mas eu vi uma vez um vídeo no YouTube que uma dessas grandes redes aqui, o pessoal na verdade tinha um programa de machine learning pra saber qual é a demanda do pessoal. Okay. Então o computador manda o chefe falar, faz esse, faz esse, faz esse, de acordo com o que sai normalmente a cada horário. Ok. Então sim, acho que eles não põem tudo aqui e é controlado pelo sistema. Tipo, ah, esses são os pratos populares nessas horas. Vai mandar. Oi, eu quero que também por essa parada. Então agora são 19h40, eles já fecharam os pedidos. Já não se pode pedir nada a partir de agora. Mas eles vão passar em cada mesa para saber se queremos mais alguma coisa. E só depois vão trazer, mas agora os pedidos fecharam. Então isso significa que fecharam os pedidos, né? Terminou. É. A gente vai passar na mesa uma última vez, perguntando se tem mais alguma coisinha. Já não pode ficar livre. Ok. Top. Esse aqui é top. E aí quero dizer que fecha. What time is it? Could they close the restaurant? Eight. Because of the pandemic. Ah, because of the pandemic. Ah, because of the COVID, estado de emergência. Ah, vamos fechar às 20. 10. So we still have like 20 minutes. Mm. Okay. Okay. Olha os pratos do Jairo. Jairo, Jairo foi bem hoje, Jairo foi bem. I am on a diet. Yeah, diet, really. E olha lá para aquela mesa, olha, bastante. Muito. Wasabi. Jairo, então, de 0 a 10, quanto a comida de hoje? My opinion? Yes, tua opinião. 9. 9? Alright. How about you? 9. Yeah. Okay. Yeah. André, de 0 a 10, 9 também? 9. Lucy? 9 também. Ok, então demos 9 para esse restaurante aqui, para o Sushi Road Chopo, né? Chopo City. É isso. Então agora é hora de fazer as contas. Vamos contar aqui por prato, quantos pratos tem. E como eu disse, cada prato tem um preço. O prato amarelo é 100 ienes, o prato vermelho é 150. Quanto é que é o prato preto? 150 também? E o marrom? 300? O prato é 300. Nosso prato preto é 300. E cada prato vem duas metadinhas de sushi. Tá fazendo as contas aí. Então esse aqui é o 66 do meu prato. Então agora é hora de pagar. Yeah, hora de pagamento.
Ou você pode correr, sair correndo. Agora é hora de pagar. O Rairo vai mostrar aí pra gente como é que se paga. Tem que ficar aqui na fila. Ah, vai. O pagamento é self-payment, né? Você chega na máquina e paga por ti mesmo. O André tá pagando agora. André, só cash ou pode ter cartão, nanaco? Né? Pode ser com cartão nanaco, né? Não, cartão normal. Cartão normal? Ah, pode ser cartão normal? Sim. De crédito, de débito? Or... online payment? Yeah, like online payment. Line Pay, yeah. Rakuten Pay, right? Yeah, tem aqui. Então pode ter pagamentos aqui. No Line, no PayPay, Rakuten Pay. YouChoPay. Ah, YouChoPay é bom. JP. Do banco do JP. Alipay da China. WeChat. Tem pagamento do WeChat também, top. O Rairo vai mostrar como é que se paga. Ok, Rairo. Just read the code. Código de barra aqui na máquina. A little bit. Ok. Ok. Here? Escolhe tipo. Não, yeah, no. How do you want to pay with? Cash? Vou pagar com cash. Ok. This is the option. Com just... cash. Vou colocar a nota aqui. Foi. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo aqui no Sushi Roll do Chopo City. A gente vai ficando por aqui. Obrigado por tudo. É isso aí. Valeu. Sayonara.